Brutalidade ou Alice Cooper não mora mais aqui no País das Maravilhas. Fucking poetry, fucking roll. Prólogo. Deixa-me contar sobre os tempos da minha infância, sobre crianças da dor, sobre as botas e a ganância, e dos tempos das guerras, ditaduras e da brutalidade, mortos sepultados sem lápide, estigmas da crueldade. Deixa-me falar sobre o general e sobre o guerrilheiro, sobre o dragão da maldade e o seu santo guerreiro, falar sobre opinião, o pasquim sobre realidade, dos poetas do mimeógrafo e das putas da liberdade. Deixa-me sim contar sobre o que ainda me recordo, porque bem agora, domingo de manhã, eu acordo, com dores nas costas, ressaca e muita inutilidade, e antes que me perca na dor, o bonde da saudade. Deixa-me, por fim, falar sobre o rock, a poesia e o sexo, e sobre a arte sem cor, a arte da dor e coisas sem nexo. E ainda sobre descobertas, censuras e promiscuidade, músicas proibidas, fugas audazes e sobre sexualidade. 1. As flores do mal, as temporadas do inferno e outro eu. Litanias de Satã e o sangue ruim do mercenário judeu. Augustos eram anjos que desciam a infernos dantescos e grasnados de corvos em ombros de bêbados grotescos. 3 da madrugada, dia D dos últimos dias de paupéria, um poeta abriu gás num ato de desespero e miséria. E não berrou na hora da faca, mesmo não sendo um boi, pois sabia que seria apenas um poeta, não o homem que foi. Bandeiras desfolhadas, crianças estupradas, as ditas cujas. E amanhã nunca começa a 2 perdidos em noites sujas. A morte ainda organizada, sempre uma filosofia perene, e eu que nunca achei a menor graça na risada de Irene. E eu, desobedecendo, segui uma canção até os bosques, lendo pelas ruas e comendo vagabundas em quiosques. E mesmo falando a língua dos Charles e de anjos barrocos, nem a poesia separou a mim do tormento total dos loucos. 2. Delirei com a realidade e o cotidiano foi a minha alucinação. Em delírios cotidianos de uma normal, a morte de uma nação, e ainda por força de um destino, a fé cega e a faca molada. Num tango argentino, eu senti minha própria pele esfolada. Punhetas dentro de cinemas do centro e Santa soltando rojão, enquanto fudia putas na esquina da Ipiranga com a São João. Mas nada acontecia e por nada batia forte o músculo do peito, e eu sabia que o meu desgosto era de agosto e não tinha jeito. A construção era tosca e eu nunca esperei nenhuma banda desfilar. Aos tolos era preciso dar um herói, aos falsos seu veneno destilar. Enquanto o outro bebia escocês destilado na banheira do hotel, putas em busca da eternidade da chama davam o rabo no motel. Um dia falei a Pedro que iria com ele por qualquer caminho, que o do fogo era água, do reto torto e do amigo carinho. Mas sua transmutação em borboleta era indiscreta e torturante, e eu apenas de fato e resto era apenas metamorfose ambulante. 3. Existiu ainda a senhora de ouro que me carregou por sua estrada, construída de tijolos amarelos, subindo ao céu feito uma escada. Mas eu era apenas um garoto com medo, e atordoado e confuso, fui girando e gemendo em sua mão feito enferrujado parafuso. Sempre fui um homem magro, e com um lápis rabiscava poemas, e as paredes do quarto, apenas elas conheciam meus problemas. O Sr. Jones era o marido da Sra. Jones, na noite perdida, e eu apenas um cowboy da meia-noite, com minha espora partida. Eu era apenas cantor, lunático, atrás do lado escuro, brilhando, ou apenas um louco de pedra pensando que era um brilhante. E rochas quebraram minha perna quando da montanha rolaram. Perdida a inocência, em minhas pernas as serpentes se enrolaram. A imagem do poeta ficou na brisa, bruma sobre lagos de fogo, mas agora era apenas sentir a falta das piadas e entrar no jogo.
Nasciam meus deuses, rock and roll não era mais minha salvação. E eu nem sabia que estaria morto antes mesmo da renovação. 4. Mas ainda existe a saudade, a irmã mortal da esperança, cruel gêmea de quem eu não queria ter tal lembrança, das tardes perdidas nas coxas de Judy, de Valerie as pernas, perdido em espaços, terra de gigantes e suas lutas eternas. Lembrar é maldição, esquecer é preciso, tanto quanto navegar. Esperança é perdição, a cegueira que nos impede de enxergar. Mas se for lembrar que então seja o cu da puta da Rua Vitória ou da buceta quente que não tinha tempo de contar história. Saudades é a piada, tinha a gonorreia e tinha a tal ditadura, e a risada do palhaço sem graça, deixando cair a dentadura. Esqueci agora o que é sorrir, mas acho graça em palhaçada, e caso tenha que sorrir, então que seja por uma desgraçada. O robô não me avisa do perigo, Smith o preguiçoso e sua dor, e agora que morreram todos, o roqueiro, o poeta e o ditador, tenho apenas por obrigação de poeta ou por sanha de maldito, lembrar do que foi vivido, do que era dor e daquilo que era bendito. Epílogo. Deixe-me agora concluir um relato antes da mente cegar, porque sei que a minha história muitos a querem apagar. E é mistério, portanto, que a conte com um único intuito de justiça, porque não sou feito um animal que aos filhotes enfeitiça. Quero agora ir ao cinema e assistir a um filme com final feliz, ter minhas próprias lembranças, não na boca de um infeliz, que conta a minha história com sua língua roubando-a de mim, e porque eu fiz a minha história com começo, meio e um fim. Deixo de lado a parte suja das tábuas lixadas na janela e das pancadas nas costas com o cabo de uma panela. Mas deixo, não porque esqueço, mas por lembrar demais, pois esquecer é perdoar e o perdão eu não desejo jamais. Tenho um baú lotado de discos, revistas e de livros antigos, lembranças, bilhetes de putas, esposas e de falsos amigos. E quero terminar do jeito inicial, falando sobre brutalidade, pois a existência de um jeito crucial é apenas crueldade. Batalha. Barata Tiqueto 24/2/2013. Esse e outros poemas publicados na antologia Memórias Arrependidas de um Poeta Sem Pudor. Link na descrição.